dentro desta caixa havia para si um grande prémio de consolação, Álvaro. Uma cenoura, uma batata e uma laranja. Muito bom, um lanchinho. Ok. Por favor, não se importa ter pegado num primeiro lote de consolação. Dá bem jeitinho para o lanche, Álvaro. Okay. Laranja. A mãe atira logo a laranja também. Com certeza. Vocês estavam à espera que eu tirasse a cenoura. Ok. Mas é bom, justamente porque você não pegou naquilo que parecia mais óbvio. Muito bem. Vou pedir que... Daquilo que eu entendi. Tem um belo texto, Frederico. Sim, senhora. Bem, poderia ter escolhido aqui... Álvaro, esta laranja é para si, mas desde já vamos mostrar aos telespectadores que podia ter escolhido uma batata ou até mesmo uma cenoura. Pode verificar um dos... mandar okay. Uma brinca? É perfeitamente normal, não há nada de especial. Nada. Muito bem, mas mesmo assim vamos abrir esta cenoura. Há sempre pessoas é que pensam só. Que é uma cenoura perfeitamente normal. É. Vamos deixá-la aqui. A batata também parece normal. É normal. Muito bem, mas... Até tem suminho e tudo. Exatamente. Aquilo que você escolheu foi a laranja. Vou-lhe pedir que verifique que esta laranja é perfeitamente normal, não tem o peso de uma laranja, cheira uma laranja, não tem nada de especial. Absolutamente. Eu tenho algo nas minhas mãos. Não conheço este senhor de lado nenhum, só nos conhecemos hoje. Até se chega para lá da Maia. Sim, apenas quero que... Que verifique que eu não tenho nada de escondido. Nós, claro, aqui. Fazemos okay. Assim também, okay. Pronto. Eu fico nervosa, a sério. Rita, vou-lhe pedir que examine esta laranja. É uma laranja, Francisco, Frederico. Pode verificar aqui esta faca. E agora, para si, Álvaro, e para todo o público aqui, para vocês que estão em casa, vão ver a coisa mais incrível que nunca viram, ok? Pois não, pois não. Para mim. Há pessoas por trás, há pessoas à frente, portanto, se alguém vir alguma coisa de estranha, eu paro. E verifiquemos que, de facto, o que está a acontecer é aquilo que estamos a ver. Esta laranja é perfeitamente normal. Temos, de facto, o sumo de laranja. Temos. Ok? E agora, reparem bem. Se abrirmos esta laranja... Porquê? Dentro... As laranjas dão notas. Desta laranja... Escolhi muito bem. Sim, Álvaro, já está com um sorrisinho, hein? Álvaro. Rita, pode pegar nesta laranja. E repare que dentro desta laranja temos, de facto, um pedacinho de papel. Não é qualquer pedacinho de papel, porque é, de facto, uma nota. Meus amigos, isto não é... eu já procurei. Não... Aquilo que vocês estão a pensar também eu pensei. Isto tem um furo num sítio qualquer. Não tem. É uma laranja. Pode verificar. Não tem furos. Também. E repare que não é uma nota qualquer, porque é, de facto, uma nota de 20 euros. Não é uma nota de 20 euros qualquer, porque falta, de facto, aqui um pedacinho. Ahá! Uau! Bravo! Tem um pedacinho. Pode ver o pedacinho. Vou pedir que abra o pedacinho. Vamos ver agora se o número de edição único no mundo é, de facto, o seu, o que é a prova que esta nota estava há alguns segundos no seu bolso e encontra-se agora nesta laranja. Podemos aqui verificar a nossa letra. Começa pela letra M. Consegue ver? A letra M. Depois temos o 3. 0. 9. 3. 0. 2. 7. 6. 1. 8. 1. É esse, Rita. E podemos ver que é, de facto... Exatamente a mesma nota! Muito obrigado! Calma, Rita, calma. Calma. Bem, e Álvaro? Tínhamos dito que você ia para casa com duas notas em vez de uma. Aqui está a segunda nota de DD. São verdadeiras, boas contas, fazem os bons amigos. Muito obrigado. É verdade, é verdade, é verdade. Ó, Frederico. Obrigado. Ah, Frederico. Muito bom. Nós temos que dizer aqui uma coisa. É que este jovem, o Frederico, é absolutamente extraordinário. É absolutamente extraordinário. E
está aqui na Companhia das Manhãs, mas eu tenho a certeza que ele vai conquistar o mundo. Ele já está a conquistá-lo, mas vai conquistá-lo de certeza absoluta, porque é muito, muito bom, a qualidade do trabalho do Frederico é absolutamente extraordinária. É um privilégio tê-lo aqui, e o Frederico volta na quarta-feira para nos deixar outra vez para fazer de boca aberta. Para fazer nós todos parvos, é assim mesmo. E nós vamos de boca aberta para intervalo, mas já voltamos. E eu vou comer esta. Meu Deus. Deus.